caramba. Olha aqui. Tem dois Dragonites. Só que um é daqui a 5 minutos e o outro tem 27. A gente tem que chegar nesse de 2, ele tá do outro lado do campo de golfe. A coisa que a gente achou que podia fazer, que era entrar pela porta, não dá. Então, adeus, amigo. Jeff! A gente tá correndo, são 2 Dragonites. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Okay. Some of them want to get used by